Estás aqui, movendo entre nós, te adorarei. Como é bom a gente ter pessoas que nos puxem para cima. O texto que eu vou ler hoje se encontra lá em Atos 3, 6 e 7. Uma história muito bonita, uma história impactante. O apóstolo Pedro estava indo em direção ao templo e quando chegou na porta do templo tinha lá um coxo, uma pessoa que tinha problema de mobilidade e abordou o apóstolo Pedro e lhe pediu uma esmola. O apóstolo Pedro lhe disse o seguinte: não tenho prata nem ouro, mas o que tenho eu te dou. Em nome de Jesus Cristo, o Nazareno, levante-se e ande. E tomou pela mão direita, o levantou, e logo seus pés e tornozelos se firmaram. Que bela história, meus queridos amados. Depois que Pedro falou estas palavras de fé, aquele mendigo, aquela pessoa que tinha problemas, dificuldades de locomoção, ela voltou a andar. Talvez essa pessoa tenha sido cega de nascença, então ela começou a andar. Pedro não deixou ficar caído aquela pessoa. Pedro também não deu escolha a ele. Simplesmente ele orou e puxou o mendigo com a mão direita e o levantou. Meus queridos amigos, nós precisamos de amigos como Pedro. Amigos que não nos deixam caídos. Quando nós estamos no fosso, quando nós não conseguimos se levantar sozinho, nós precisamos de pessoas que não deixem você nessa situação. Nem eu, nem você precisamos de pessoas que sintam pena da gente. A gente precisa de pessoas proativas em nossas vidas. Nós precisamos de pessoas que nos tirem do buraco. Nós precisamos de pessoas que nos amem tanto que não vai permitir que nossas desculpas sejam motivo para a gente não avançar, ficar desanimado ou desistir dos nossos sonhos. Esses verdadeiros amigos, meus queridos, tal como Pedro fez, ele não simplesmente orou. Naturalmente, orar é muito importante. Mas a oração sem ação muitas vezes se torna tentação. Pedro orou, mas Pedro estendeu a mão e levantou aquele que estava caído e puxou para cima. Nós precisamos nos afastar de ambientes negativos, das pessoas que estão nos possibilitando as disfunções e nos impedindo de nós avançarmos. Afaste dessas pessoas que dizem que você não tem mais jeito, que você não vai conseguir. Fique em um ambiente de fé. Aprenda a confiar em Deus, a ter esperança, que no tempo oportuno Deus vem ao nosso socorro, ou Deus manda os seus anjos, tal qual mandou Pedro estender a mão para aquele homem. Se você fizer isso, você verá um aumento nos seus níveis de relacionamento, nos seus talentos, no seu desenvolvimento humano, no seu crescimento espiritual. E na plenitude do Espírito Santo você vai dar voos mais altos. Você vai ver como a águia. Você não vai viver como as galinhas que ficam olhando para baixo. Mas você vai dar voos mais altos e conseguir ver mais longe. Que Deus possa te abençoar. Que você possa ter essa visão de fé. E que Deus possa colocar pessoas na sua vida que possam te puxar para cima. Vamos orar? Pai, obrigado pelos amigos que não me deixam caído no chão, mas estão aqui para me ajudar, para me levantar,
quando eu precisar deles. Ajuda-me a desenvolver relacionamento com pessoas certas e me separar daquelas que me depreciam. Pai, nós declaramos que nós queremos permanecer num ambiente de fé, onde Tu seja o centro da nossa vontade e que nós possamos ser sábios nas nossas decisões. Nos ajuda a crescer a cada dia. É assim que nós esperamos e te pedimos no nome de Jesus. Amém. Meus queridos, eu espero que você hoje tenha um bom dia e que Deus coloque pessoas certas na sua vida e que você possa ser abençoado. Fiquem na paz. Deus abençoe todos vocês.